Cara, primeiramente mandar um abraço aí pra galera Sexto Round, muito bom estar falando pra vocês aí. Contar um pouco da história, cara, é muito engraçado na real. É, meu nome era pra ser o Kevin Souza, tava tudo de um acordo entre meu pai e minha mãe. E só que na época minha mãe trabalhava muito, meu pai também ralava muito, não teve tempo de ir no cartório, daí pediu a minha avó, pai de pai, pra registrar. E daí chegando lá, minha avó tinha um namoradinho quando ela era novinha, e o nome do cara era Edmilson, cara, Edmilson é DI. Daí ela foi lá e registrou meu nome assim, Edmilson Souza. Só que a família inteira foi saber que meu nome era Edmilson depois de 2 meses, quando eu tive um problema de saúde, que minha mãe foi precisar levar no médico, precisou ver a certidão, quando foi ver o nome do filho dela, tava lá com o Edmilson. Chega a ser engraçada a parada. Ah, cara, tipo, primeiro é meio que indignação, né? Tipo, pô, que era uma coisa que minha mãe queria muito, nome que minha mãe gostava muito. Só que depois foi aceitando também, ficou ali tranquila, a família durante muito tempo só chamava de Kevin, depois foi acostumando ali com o nome Edmilson, por questão de matrícula de colégio, de outras coisas, enfim. E morreu aí, o Edmilson ficou, e o Kevin ficou com um apelido aí, o nickname. Quem te encontrar na rua e gostar de você e tal, te chama de Kevin ou de Edmilson? Cara, são poucas pessoas que me chamam de Edmilson, muito pouco, brother, muito pouco mesmo. Minha mãe até me chama só de filho pra não ter que ficar chamando de Edmilson. Mas Edmilson também é bem-vindo, cara, me encarna no meu nome.